capo de compromete período antes da ordem do dia. Por favor, deputado Veríssimo Tamba. Muito bom dia. Sua Excelência Presidente da ANP, senhores deputados, a nós, nós fia delegação, através do nosso presidente de comissão, um trabalho muito delicado. A nós, depois que nós saímos, não há para pedir para ver internet amanhã, o que é um pedido de carga, para ver que muito tarde, no dia de chegar, no dia de ir ontem. E nós chegamos no Runi, graças a Deus, nós já governador, nós já tudo cúpula de região, e no Runi que eles eram no ponto de situação, não conseguimos ficar durante toda a noite. Na fase inquérito para procurar civil. Como que não é chegada? Que de noite, eu vi como é põe bombolão para tocar chur de quem que é olhar. É se preocupando, tio. É preocupando para amanhã no Tanta, é Catarra, delegação do Ministério do Interior, chega, que se é fiado para o general, que é inspetor geral do Ministério. Não faz um briefing, depois não faz um coluna. Mas a nós hoje não vai, presidente. Não vai se uma gente que não vai falar mantenha de tchur. Porque se tchur tem, que não vai prevenir, não fazer a bota lá, porque não vai por babai sem nada. Não chega, precisamente não passa na bricama, para ver lá, e depois a polícia é lá, para questão de prevenir. Porque, presidente, o que passa lá é triste. Que não tire. Toma muito cautela ou não tem que tomar decisão rápido. Porque homem, se baca perde. Baca perde, e fala, ministro, vou vai casa. Nesse sigue, baca, que perde. E toma-se luz, e sai, traz-se baca. E vai olhar de baca matado. Ele próprio, lá, que desaparece também. Mas de que baca dita, baca continua lá. Mas eu já era um rastro. Tem na caminho. Na estrada, lá que desaparece, que rastro. É que a baca é crastado. Mas que é crastado? Liga o problema, Chanel, meu presidente. Deputado, é triste. Mas agora, se o meu bem hoje é chinelo, hoje é luz. É por isso, como talvez se diga o morro. Como é que é por e gente que está com outro, e famílias, homens têm manga de baca. E a mim está punta. Mas o que manda a nós? Não está por polícia na banco. Não por polícia na casa de alguém. Mas não tem alguém que tenha. Mas 200, 300 e tal vaca. O que manda para ter segurança? Que tenha dinheiro. Para e banco? Isso que você não tem que pensar ali no parlamento. Porque não é por ter alguém que tenha. Quase. O que está falando? É falando 200 e tal vaca. Vamos dizer falando como é. Aquele que tem marido, aquele que é leste. Que a não consegue. Não pensa como. Esse é muito preocupante. Agora, é momento, nós chegamos lá e nós falamos, olha que é para o bumbum hoje, ontem. E na acaba, ele tem que tomar essa medida. Ou madrugada, que é na salta para a bricama. Vai para a bricama, que foram dito. E famílias. Gente que estava lá ontem, presidente, que lá estive e passa. Não pensa como, não livre acionar mecanismo de gente baila urgente. Ninguém amanhã para se possível para gente baila. Para por isso, porque o que é que é na pedir? Corpo. Corpo. Eu para tocar churro, vou ter. Quem que manda tocar churro? Ah, não conheço a Patrícia. Aonde eu falava, não, não é política, gente na papel, mas não resisti. Eu pensei como se tem alguma coisa, se uma deputada, Dixon, que acompanha, ela é deputada da área, e eu falava para mim, falava como, ela é boa, irmão, eu sei como abori lá, mas também, ela tem que ter aquele, hoje não tem papel, ela falando como, ela é que tem, porque ela tem que se ocultar, que é que Estado, porque ela é como Estado.
elle demande, elle, c'est un père de justice. Pour qu'elle passe à Baya. Et elle m'a dit que la matar, voilà. Pas que c'est un matar, le tour, tout an, et tout moment. Elle demande, elle, c'est un autre temps que tu as. Pour que le président, quelqu'un n'a pas sa gauche dans la région, on est bien bichard et triste. Elle n'a pas conçu. Elle n'a pas tout donné à la bonne chance. Comment est-ce possible, là? Porque o telefone é não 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 ligado. É abonado. Alguém está ligando, falando com a boja, mandiga da prepara, para cercar a balanta. Não é? Que é que tinha de ser? Que não é óbvio? É que aquilo é? Porque a mim que fica estranho, a mim que deputado. Como é possível que isso aconteça, regula está lá? E corri bem bichão. E corri bem bichão, e conta a autoridade que tem. Hoje não é bem, não tem gentileza legal através de deputado. Para falar como não é bem, ele é capo de mãe na questão lá. E bem, não adianta, não é perguntar na caminho, ele é contando nada. Hoje não diga lá, que não sabe como é matar. Mas a população de Farandinto é a chefe da banca de Bricama. Para como é que acompanha aqui, como é que acompanha eles, estou que vai descobrir, de que vai matar tudo. Mas aquilo lá é momento, está na. Na polícia, porque é panhal, é o próprio dono de carro que vai matar, dono de treino. Dono de treino, ele fala como é tarra para baila. Mas armas, manga dele. Cara, quem tem essa arma? E depois você tem um homem que vem lá, que fala como é, se eu brincar, bom, não tem problema, porque já vai capir. Porque vai capir. Ele já tem a baca, que luta tem a baca. Vai capir. Dentro que tem na barca, tem que bater para um outro, anda com a barca na bucoral, assim. Mas aquilo que prometi-se até a morte desse. Esse que não é pequeno, porque não entrega relatório. Na base desse, talvez que a gente pode passar para a bancária, para esse, o que é que nós, o que é que nós esperamos? É que manda ali, não tem que unir. Não tem que unir para não defender e não Guiné-Bissau. Porque se aquilo lá, a nós tudo aquilo em só. Não pode continuar na bata matar outro. Gente a matar outro, uma brincadeira, que é possível. Presidente, não pensa como na legislatura ali, não tem que chover-se. Obrigado. Obrigado, deputado Veríssimo. Talvez perante essa...